I'm Colleen Hoover. I'm so proud to share the trailer for the It Ends With Us movie. Seeing Lily's story brought to life was a dream. I'm so excited to share it with you now. Enjoy. Lily, quer fazer as honras? Não, eu preciso ver isso daqui. Pode fazer. Tava torcendo pra você falar isso. Ai, meu Deus! Aham! Esse é o Ryo, meu irmão. Sou o primeiro cliente oficial? Tem que comprar alguma coisa pra eu te chamar de cliente. Por enquanto, é só enrolação. Todo mundo tem uma ideia do que pode ser o amor. Quero muito te ver de novo. Já tá me vendo agora. Você me entendeu, né? Aquela conexão especial que a gente sente no primeiro beijo. Ei, o que que houve? Mais 15 segundos. São bastante. Pra mudar tudo. Completamente. Por favor, me desculpa. We gather stones, never knowing what they'll mean. Atlas! Lily Bloom, há quanto tempo? É. E aí, tá fazendo o que em Boston? Eu abri uma floricultura. Eu lembro até hoje do dia em que eu te vi na janela. A gente era tão jovem. E aquele é o seu namorado? É o Ryo. O que aconteceu? Você tropeçou. Você ama ele? Você. Não foi essa a pergunta. Se um dia você tivesse uma filha, o que você diria? E ela dissesse que a pessoa que ela ama tá machucando ela, o que você diria? Nada disso é culpa sua. Por mais que seja uma escolha difícil, nós destruímos o padrão. Antes que o padrão nos destrua.